Psicologia Védica com Thiago Namastê. Autoconhecimento para transformar a sua vida. Namastê! Na psicologia védica, a nossa mente tem diferentes camadas. Ok? Não a nossa mente, a nossa existência, mas vamos lá. Uma primeira camada é a camada densa, que é chamada de Anamaya Kosha, que é a camada de corpo que a gente come comida densa. A outra é o Pranamaya Kosha, que é a nossa camada respiratória, que tem mais ou menos a distância que o ar chega da nossa expiração. Ok? E tem o nosso Manomaya Kosha, que é o nosso corpo emocional, sensitivo, que tem mais ou menos a distância da gente com o braço aberto, assim, aquela imagem do Leonardo da Vinci. Ok? Essas camadas, elas podem se expandir ou se contrair, mas quando às vezes a gente chega num lugar e sente uma energia estranha antes de abrir a porta, é porque o nosso Manomaya Kosha, ou o nosso Pranamaya Kosha já entrou em contato com aquilo, mesmo que o nosso Anamaya Kosha não tenha entrado. Ok? Então existem dimensões de, às vezes, você sentar perto de uma pessoa e você falar: essa pessoa está com uma energia ruim. Ok? Porque o teu Manomaya Kosha se misturou com o Manomaya Kosha da pessoa, ainda que ela não tenha te encostado. Certo? E disso tem um dos pontos muito importantes do yoga, que é: diga-me com quem tu andas, que direi quem tu és. No sentido de que a associação, a proximidade com pessoas faz com que a nossa mente se transforme pelo simples fato de estar sentado ao lado daquela pessoa. Dentro daquela casa também, etc. Mas o que a gente está querendo conversar aqui agora é esse conceito de entidades sutis, entidades desencarnadas, barra fantasmas. Ok? Existem de montão. Só que elas raramente existem a um nível do Anomaya Kosha que nem naquele filme do Ghost. Não são todos os fantasmas que conseguem pegar as coisas e empurrar ou jogar. Ok? Aquele filme tem bastante de psicologia védica, em algum grau. Só que a ideia da gente é que raramente as coisas desencarnadas mantêm a forma daquele ator lá, bonitão, do Ghost. Ok? No geral, quando a gente desencarna, a gente fica borrado. Eu não sei se você lembra, nesse filme, as sombras escuras que vêm buscar aquela alma lá para o inferno, ok? Não estou te dizendo que é todo mundo assim, mas a gente basicamente aparece de três cores. A gente aparece de uma cor mais clara, mais reluzente, que o Ayurveda chama de sattva, o Yoga chama de sattva. A gente aparece de uma cor mais escura, mais tenebrosa, que o Ayurveda chama de tamas, e a gente aparece de uma cor ou pintada ou mais avermelhada, que o Ayurveda vai chamar de rajas. Ok? Veja bem, não estou te dizendo que o tamas vai aparecer sempre de preto, às vezes ele pode ser um tamas bem esperto e aparecer na tua frente de branco. Ok? Mas no geral, o branco só vai aparecer de branco na tua frente, ele nunca vai querer aparecer de preto e de vermelho na tua frente. Ok? Mas essas entidades, quando elas são mais, digamos assim, poderosas, elas conseguem assumir formas humanoides. Isso quando a gente está sonhando, rola à torta e à direita. Mas a gente está falando com a ideia que a gente estava comentando aqui, de você acordado, você de alguma forma conseguir enxergar essa manifestação, que a gente precisa estar com o nosso, entre aspas, terceiro olho ativado. Ok? Esse conceito que a gente tem de terceiro olho é aquilo que consegue enxergar essa realidade paranormal, enquanto esses dois daqui enxergam mais a nossa realidade densa do Anomaya Kosha. Mas o que a gente chama de leitura de aura, aquela foto Kirillian, o que seja, etc. Existem outras camadas de existência, a gente não está chegando nas últimas do Vijnana Maya Kosha e do Ananda Maya Kosha. A gente está falando no lugar aonde se manifestam essas entidades sutis, que no Ayurveda vai ser chamado de Bhutas. Okay? Então, tem butas que vivem em árvores, tem butas que vivem em becos, tem butas que vivem em vários lugares que a nossa cultura fala, não anda por ali sozinha. Okay?
porque aquilo dali tem uma energia ruim. Só que esses conceitos não são muito bem definidos na nossa paranormalidade ocidental. Não tiveram tantos rishis, não estou dizendo que rishis só aconteceu na Índia, mas na Índia durante muito tempo tiveram muitos rishis e ainda hoje tem, que ajudam a gente a conseguir traduzir isso para a nossa linguagem atual. Ok? Que nem a pessoa que escreveu o Ghost, em um certo sentido era um rishi, que conseguiu comunicar isso para muita gente. Ok? Só que comunicou de uma forma hollywoodiana. Hollywoodiana. Certo? Bom, isso. Acenda a luz, porque acender a luz é importante para esse tema. Luz, quero luz. Certo? Não tem aquela música do Chico Buarque? A novidade que vem do Brejo da Cruz. Também tem a ver com esse tema. Poderia ser uma música de fundo desse vídeo. Bom, então, o cachorro concordou. Então, o ponto central é: essas entidades desencarnadas, elas não estão com a máquina de prana delas ligada, via de regra. As escuras e as vermelhas, as tamásicas e rajásicas. Elas dependem de se conectar, lançar os seus tentáculos às formas que estão encarnadas para se alimentarem do prana delas, que na nossa visão ocidental se chama vampiro. Ok? Os seres de luz verdadeiros, eles se conectam com o divino e mesmo estando desencarnados, eles se alimentam de prana celestial, vamos chamar assim, ok? Angelical. Eles não dependem da vampirização do prana encarnado. Ok? Nem toda entidade é claramente boa, nem toda. Tem entidades, na maior parte das vezes, que essas entidades elas manifestam comportamentos bons e manifestam comportamentos ruins, e elas não são só demônio ou só anjinho. Eles atuam de formas ambivalentes, ambíguas. Ok? Então, a ideia, como a gente estava conversando antes, é sempre que você sentir algum mal acontecendo, independente daquela entidade ser mais boa ou mais ruim, você entender que naquele momento um mal está acontecendo e você ter uma proteção energética com aquela parte da água que a gente conversou, ou de cânfora, existem várias formas, ok? É válido, porque você está criando um firewall, você está criando um cachorro latindo para assustar, entre aspas, aquele bandido. Ok? E é muito importante, dentro desse reino, não achar que só porque tem cara de princesa é princesa. Lembra que essas entidades sutis, elas podem ser suficientemente poderosas para assumir um bhava, para assumir uma máscara que seja agradável ao teu olho e depois você fazer besteira. Ok? Então, a ideia é sempre que você vê algum ou sentir, não precisa necessariamente ver, você sentir de alguma forma, algum encosto, seja por cheiro, os cachorros muitas vezes sentem isso também, os gatos também. Sempre que você sentir algum tipo de encosto nessa linguagem que a gente tem atual, através de cheiro, através de cor, através de densidade, através de embaçado. Como elas são embaçadas, elas não aparecem com o corpo. Por isso que a gente fala, parece que eu vi uma sombra passar. Parece que eu vi um borrão passar. Porque exatamente você viu o que é. Só que você não consegue entender que aquele que é, que aquilo é algo. Entende? Porque ele passa meio esfumaçado. Como a carne é o que, digamos assim, estabiliza o princípio energético, se você passa energia sem a carne, ela passa meio que assim, embaçada. Como ela é muito sutil, ela passa rápido, ela não passa andando na mesma velocidade que quem está carregando pedaço e músculo de carne e de osso. Ok? Porém, a ideia é que, assim, algum grau de medo é válido, mas muito grau de medo já é uma porta para esses seres, digamos, fincarem o tentáculo no seu mundo de prana. Então, a primeira coisa que a gente deve fazer quando a gente encontra essa situação de vampirismo ou qualquer coisa que seja,
é reconhecer aquilo como parte do divino. Isso é uma parte importante da cultura védica. Até Satanás, dentro da cultura védica, faz parte do divino. Ok? Isso ajuda a gente a neutralizar um medo excessivo, um medo que emburrece a gente, que congela a gente. Mesmo que seja o pior do Satanás, a primeira coisa que a cultura védica faz é Pranam Satanás, bem-vindo. Bem-vindo não no sentido de tipo faz a festa, mas bem-vindo no sentido de tipo você faz parte do meu karma nesse momento e você também é parte do divino. Eu consigo enxergar Deus em você. Ok? Então, com esse estado mental, você pode fazer vários mantras, a gente falou daquele, né? Loka, Samastha, Sukhino, Bhavantu, você pode fazer o Namah Shivaya, você pode fazer Hare Krishna, você pode fazer o Namo Narayana. Você começa a focar em Deus que está atrás daquela manifestação. Mesmo Deus, enquanto demônio, por detrás de Deus, tem, por detrás do demônio tem Deus. E uma figura que é interessante você pesquisar, dado esse contexto, é um treco chamado, um treco, né, que seja, uma encarnação, um avatar de Vishnu chamado Narasimha. Narasimha é aquela imagem, talvez você já tenha visto, de uma pessoa com uma cabeça de leão cheio de garra, viscerando o estômago de uma pessoa. Talvez você já tenha visto. Tem um mantra que é famoso. Namaste Narasimhaya Praladaladalaine. Bom, aí tem toda a história do Narasimha, mas o ponto todo é o divino, ele pode se manifestar, inclusive, de uma forma bestial. Ok? Então, por detrás de todo demônio, existe Deus, dentro da visão védica, pelo menos. E no momento em que você consegue, diante do demônio, reverenciar por detrás dele Deus, é como se você tirasse o óculos 3D lá do cinema e aquele tubarão não pulasse tanto na tua cara. Que você conseguisse ver aquilo de uma forma não tão assustadora. Certo? Se você está com óculos 3D, naquela hora que o tubarão pula lá da tela, fica difícil de você não se mexer, certo? Mas no momento em que você tem presença divina, você olha para aquela situação e você, sem o óculos do 3D, você vê aquele processo kármico acontecendo, mas você não se identifica tanto com ele. E você entrega ele de volta a Deus. Ou divino, ou sagrado, ou caro, não importa. Ok? Então, sempre que você sentir que existe alguém obsediando a sua casa, o seu sono, o seu cachorro, certo? Na hora da comida, anoiteceu, o cachorro está na hora da comida, não tem problema. Ele está lá, eu também faço parte da sessão, me dá a minha ração. Sempre que você sentir que tem alguma coisa incomodando o teu sistema e ela parece ser sutil, você procura criar consciência. Se for só a presença divina benéfica, ela provavelmente não vai estar incomodando, perturbando, ok? Mas se for Rajas e Tamas, se elas estiverem perturbando, você procura cultivar o sattva por detrás deles, no sentido de olhar para aquilo e enxergar por detrás daquilo Deus. E é muito difícil você fazer reverência ao demônio, mas fazer reverência a Deus por detrás do demônio é a ferramenta para você conseguir manter o foco do teu prana em Deus, conectado a Deus, ao que quer que seja. E evitar que aquele prana que está buscando vampirizar o teu sistema fique extraindo a energia vital da tua mente, do teu corpo humano maya coxa. Ok? Então, dentro da perspectiva do Ayurveda, você cantar mantra, acender incenso, fazer a queimação de cânfora. Por exemplo, eu vou queimar a cânfora agora, quando a gente terminar a sessão. Tudo isso tem validade, mas o mais importante é você lembrar que por detrás de todo aquele tormento, por detrás de todo aquele latido, quero comida, quero ração, existe Deus também no estômago dele. Pode ir lá alimentar ele, ok? Vai lá. Fantástico! Conheça a joia da coroa no nosso canal Setor de Psicologia Védica. Senta, assiste lá, que tem um material muito bom. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê!
Shanti, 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 hari.